uma moça de 44 anos. Ela foi morta porque o traficante desconfiou que ela seria espiã de uns inimigos dele. A empresária ficou um mês desaparecida até o criminoso ser preso e confessado o assassinato. Ele contou que a Fabrícia pediu para ele um tipo de droga que somente a facção rival vendia. Ó, que loucura! E por isso falou assim, ah, não, essa menina não sabe que eu não vendo esse tipo de droga, não. Ela tá aqui para me espionar. E simplesmente a matou. Deixa comigo. Com o veículo da tia, Fabrícia Pires Ramos, de 44 anos, desaparece por quase um mês. O carro foi encontrado 2 dias após o sumiço dela, nas mãos de criminosos. Os indivíduos não acataram a tentativa de abordagem da guarnição e se evadiram com o veículo. A dupla se acidentou, saiu do carro e fugiu a pé. Apesar de não serem alcançados, um deles foi facilmente reconhecido. Era envolvido com o tráfico da região. Do menor, que foi posteriormente identificado como o autor do homicídio. O menor passa a ser o alvo número um na busca ao paradeiro de Fabrícia. A mulher não era casada, não tinha filhos, era empresária, mas teria, segundo a polícia, um vício em drogas. Esse fato teria a conduzido até o autor do crime. Ele tentou fugir pelos fundos da residência, mas tínhamos equipe cercando todo o perímetro. E aí ele não conseguiu. Confessou já de imediato para as guarnições da Polícia Militar, que fizeram a abordagem, que ele era o autor do homicídio e que levaria a guarnição, as guarnições, até o local onde estava o corpo. Restou apenas a ossada da vítima, que após levar um tiro na cabeça, teve o corpo queimado. Ele veio com o carro provavelmente até aqui, né? Parou o veículo por aqui. E aqui, segundo a informação que ele passa, né? Ele retira e desce em meio à mata e joga o corpo ali embaixo, ali, né? Onde eu vou mostrar para vocês. Alguma condição dele ter feito isso sozinho, tenente? Muito difícil. E aqui foi exatamente o local onde ele jogou o corpo nessa posição. Há vestígios, né, que colocaram fogo. Na versão apresentada pelo adolescente, a Fabrícia chegou até o ponto de venda de drogas que ele atua e pediu uma pedra grande de crack. Ele disse que não tinha esse tipo de droga e sabia que essa pedra é comercializada pelo grupo rival. Por isso, concluiu na hora que ela seria uma espiã dos inimigos. Ele sai com ela do local onde estavam e diz que tinha um local para apresentar esse entorpecente. E ela foi junto, sendo enganada. Mas em um determinado momento, num local ermo, ele confessa que atira na cabeça dela. A Fabrícia morre na hora, ele deixa o local e vai para casa. Falou para os policiais que em casa repensou e disse que poderia ter deixado uma digital ou algo que o incriminasse naquela cena de assassinato. Então, no dia seguinte, ele decide voltar ao local em que o corpo estava, usando o próprio carro que a vítima tinha. E lá ele colocou, junto com o comparsa, a Fabrícia no banco de trás do carro e veio de carro até aqui, neste ponto em que a gente está. As investigações persistem, né? Elas irão continuar e eu não tenho dúvidas de que, se houver outros envolvidos, a equipe da DHPP de Aracruz irá elucidar e, posteriormente, com a ajuda da Polícia Militar, iremos capturar e prender os demais envolvidos. O que nos chocou foi a postura dele, né? Total desapego à vida humana, né? Uma frieza, ele narrava para a gente, demonstrando um total desapego, como se fosse, né? Como se não tratasse de uma vida humana.